Uau! Precisamos escapar dessa madrasta! Que isso, gente? Ela vai tentar nos pegar, mas espera! Ela é robô! Você tem sido uma criança mal? Eu não! Eu sou o Super Mari! E sou super bonzinho! Então vem comigo! Ela tentou nos aprisionar! Mas nós somos mais rápidos, ó! Crianças unidas jamais serão vencidas! Nós precisamos encontrar duas baterias pra colocar lá no negócio e abrir a porta. Já achei a primeira. Cliquei. Beleza! Agora eu tenho que procurar a segunda. Cadê? Será que tá escondida atrás de uma caixa? Deixa eu passar aqui. My God! Que madrasta é essa? Se meu papai souber que ela é tão malvada, ele nem vai mais ficar com ela. Porque ele me ama e quer me ver bem. Ó, vamos subir. Eu acho que deveria ser uma boa madrasta, mas esse é só um joguinho. Não, não é por aqui. Não dá pra pular. Eu preciso passar lá pelo outro lado. Gente, é uma madrasta robô. Que isso, my God? Ela é muito doida. Já encaixei aqui as duas e agora abri o chão. Cadê? Deixa eu ver a abertura. Deixa eu ver. Aberto aqui. Achei a abertura do chão. Aí. Beleza. Passei. O que tem que fazer aqui? Tem que procurar algo. Aqui, já achei. O pé de cabra aqui, ó, pra abrir. E... Oh, foi muito rápido! O que, que tem aqui atrás? Tinha... Pressionar três botões. Apertei o primeiro. Deixa eu procurar o segundo. Cadê o segundo e o terceiro? Não, não é esse. Esse aqui é pra pular checkpoint. Lá em cima, ó. Já achei o segundo botão, beleza. Segundo botão acionado. Oh, levei hit! Que isso? Peraí, cadê o terceiro botão? Não, aqui eu apertei o primeiro. É tudo parecido. Ah, ela tá marcando lá em cima. Aqui, preciso achar mais um botão. Cadê? Deve ser aqui, ó. Ah, não! O quadro tá brilhando. É no quadro. Ai, que botão mais esquisito é esse, gente? Ó, eu nem saí do começo. Tá marcando na barrinha aqui em cima e tem uma amiga que já tá lá na frente. Peraí, não, não é nada aqui em cima. Ai, eu tenho que achar uma chave. Uma chave para abrir a porta. Então, vamos lá embaixo. Que isso? A madrasta, olha ela, gente! Que isso? Ela daqui quer nos pegar. My God, eu achei a chave. Achei a chave, agora vamos abrir. Eu vou dar toda a volta, ó, porque ela tá descendo aqui na cozinha. E como ela é robô, ela deve ficar um pouco mudada. Rápido, rápido, rápido. Isso, cadê? Não é aqui, aqui é a porta do laser. Cadê a porta do cadeado? Achei, achei, achei. Tá aqui a porta do cadeado. Beleza, alcancei o checkpoint. Ela tá vindo, deixa eu ver. Não, ela não tá vindo, então posso continuar tranquilo. Passei. Boa! Uau, alcancei, amiguinha. Oh, olha isso. Plataforma giratória com esmaga-esmaga. Cuidado pra não fazer carninha de urso esmagada. Cuidado aí, passei, tô passando. Boa, fui bem demais. Passei de novo. Ufa, amei. Aqui não dá, aqui eu vou ter que esperar o negócio descer e subir pra poder passar. Nossa, tem uma amiguinha que é tão pro que já tá lá na frente. Que isso? Olha só, quando eu alcancei ela, ela já passou. Uou! Se você gosta desses escapes do Roblox, deixa muito like. A nossa meta de like para esse vídeo são 100 likes. Se a gente conseguir os 100 likes, nós vamos fazer uma live de Roblox com vocês. Que tal? Beleza, ó. 100 likes e aí Aninha e Pepe e Super Mario fazem uma live no Roblox. Vamos ver, checkpoint alcançado, passei. Isso. Cama elástica que vai pra lateral, que é demais, gente. Nossa, olha essas engrenagens. Que jogo mais doido. Olha isso. Uou, é plataforma que se movimenta, é tudo aqui. Que isso, gente, aí ó, já alcancei ela de novo. Passei, eu estou em primeiro aqui no escape da madrasta, de novo.
Crianças têm que ouvir o papai e a mamãe. Concordo. Eu sou um bom menino e sempre escuto o meu papai Super Barinho e a minha mamãe Lolo. Não, essa madrasta roubou aí, tá só tentando enganar. A gente precisa pegar, ó, tá na tela o desafio. Duas chaves para abrir a porta. Vamos lá, duas chaves. Cadê as chaves, gente? Cadê essas chaves? Aqui é tudo igual e a madrasta tá correndo atrás da gente. Vamos aqui, cadê? Chave 1, chave 1. Deve ser um negócio amarelo brilhante. Não tá aqui, não tá aqui. E a chave? Achei, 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 achei a primeira! Beleza, achei! Boa, Super Mari! Peraí, a madrasta já tá aqui! Nem deu tempo de virar em todos os livros pra tentar achar a segunda! Aqui, vamos passeando! Boa, tô passeando, tô passeando, tô passeando! Deixa eu tentar! Será que se eu abrir a porta? Peraí! Não dá, eu preciso da outra chave! Gente, cadê essa chave, my God? Ela de... Ai, meu Deus, a madrasta, eu tô vendo a mão dela atrás de mim. Vou pra outra sala. Vou dar uma volta, porque ela demora muito. E depois eu vou pra outra sala. Deixa eu ver se essa porta abre. Não, aqui não tem nada. Essa não! A madrasta me prendeu aqui. Como é que eu vou procurar a chave? Sai daí, madrasta. Gente, ela me deu um hit. Ainda bem que ela não me pega de uma vez só. Ela me deu só um hit, eu consigo escapar de novo. Cadê a chave? Vai, vai, vai. Vai, Super Barin, vai, rápido. A gente precisa encontrar a chave. Cadê, my God? Essa chave desapareceu. Eu já passei nessa sala 1 milhão de vezes, mas eu vou passar 1 milhão e 1, porque eu vou tentar, ó, vou tentar abrir essa porta. Aqui não tá. Vou abrir uma, vou deixar aberta só por garantia, né? Vai que eu consigo sair. Ou quando eu abro uma, spawn na outra chave. Claro, boa, Super Mario, até que você usa seu... Aí, ó, falei? Essa chave não tava aí, ela só veio porque eu abri a porta. Usei aquela, beleza. Eu tinha que ir lá colocar a chave na fechadura e fugir dessa madrasta malvada aqui no box. Vai, Super Mario, vai, vai, Super Mario. Fui, passei, ai, escapei da madrasta. Precisa andar de skate! Oh, eu amei isso! Passei! Nem levei hit! Essa parte aqui é a mais difícil, ó, gente! Não pode caminhar nessa parte! Essa parte do jogo a gente só pode pular! Olha isso! Se caminhar, leva hit! Aham! Esse jogo foi configurado diferente, a gente não pode caminhar aqui nessas plataformas, só dá pulo que passa, boa, aí, tô indo muito bem, só no pulinho, aqui é o jogo do canguru, é o jogo do canguru, aí, acabei, passei já, tô empatado com a menininha de novo, cadê ela, gente, que eu não vi, aí, pro outro lado, mais plataforma. Boa, eu tô indo muito bem, Super Mario, Super Pro no Roblox. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, boa. Gente, esse jogo é um mega desafio. Essa não, as plataformas estão se movimentando e eu fico um pouco tonto. Ó, oh, buguei ali. Ainda bem que eu sou grande e fortinho. E aí eu não caí, se eu fosse magrinho e pequenininho eu teria caído. Mas eu sou um urso muito gigante, aí. Boa, consegui. Passando a engrenagem. Uou, gira, gira. Oh, que isso? Olha isso. Além de caminhar, tem que se equilibrar e o negócio tá girando. Ainda tem um corte-corte passando. Oh, não. Passei, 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 passei. Ui, consegui. Agora aqui. Oh my God, eu espero que não tenha que lutar com essa madrasta má, porque ela é um robô. E quando tem robô, nós precisamos lutar com ele. Mas eu já passei na frente. Super Mario tá em primeiro lugar de novo. Vai, gente, deixa o like. 100 likes e a gente faz uma live. Vamos, bora pra live no Roblox. Aí, boa. Oh, não. Que isso? Eu consegui pegar o checkpoint. Não, não é pra esse lado, é pra madrasta. Eu vou ter que enfrentar a mamãe do mal. Desse
destruir a mamãe do pássaro mal. Eu falei que ela não era uma mamãe nem uma boa drasta. Ela é muito feia, ela é um robô malvado tentando enganar a gente. Mas nós não somos bobinhos nem nada. A gente dá hit nela e consegue viver com a nossa família bem para sempre. Tchau, madrasta! Tchau, robô! Tchau, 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 robô! Vai pra lá, robô! Robôzinho estranho, hein? Pelo amor de Deus, my God! Acho que eu vou até o... Que isso? Vou dar hit nela, tô indo na maior velocidade. Hit atrás de hit, boa! Foi muito bem! Passei, passei quase! Tá quase, acabou! Boa! Olha isso! Que isso! Deu falha no sistema! A dancinha da comemoração! A dancinha da comemoração! Agora vamos, acho que nós estamos chegando na final! Que vamos fazer aqui, ó? Ventilação! A ventilação vai nos levar pra fora! Vamos, gente! Agora sim, acho que a gente venceu já! A madrasta, ela não vai mais nos incomodar! Aí, conseguimos! A gente venceu! Focos pra nós! Então, se você gostou do vídeo, deixa o like e se inscreve no canal! Um super beijo do...